Neste momento, a equipe do Radar da Notícia está em deslocamento para a cidade de Marialva. Segundo informações, um acidente de trabalho aconteceu na Avenida Central do Jardim Planalto, onde um eletricista sofreu uma descarga de 14 mil volts. Estamos chegando no local, o rapaz está caído. Ninguém pode mexer, porque ainda há riscos de choque. A Copel está fazendo o desligamento da rede de alta tensão e instalando um equipamento especial de proteção contra descargas. Os primeiros socorristas estão indo até o local. O agente Marques fala com a nossa reportagem. Hoje foi informado ao posto que uma vítima estaria em cima de um prédio e que possivelmente teria levado um choque elétrico. Vocês chegaram no local e precisou de chamar apoio. Prontamente deslocamos até o local, fizemos a verificação da cena, acionamos suporte médico avançado do SAMU, posteriormente o Corpo de Bombeiros de Sarandi também. O soldado Toledo do Corpo de Bombeiros de Sarandi também deslocou em apoio. Então, solicitado pelo pessoal do Defesa Civil de Marialva, uma vítima de curto-circuito, um código 4, né, foi solicitado o apoio da Copel para fazer o desligamento da energia. Estava mexendo com a antena ali e acabou batendo na alta tensão. Isso, o morador comunicou nós que ele, na hora do desmonte da antena, bateu um vento e veio a tocar na fiação. Infelizmente, vocês chegaram no local, o médico também está aí, mas a vítima em código 4. Isso, o pessoal do SAMU, médico e enfermeiro vieram até o local para constatar o óbito. Neste momento, estamos acompanhando a chegada do suporte médico avançado do SAMU. Mesmo os socorristas detectando a morte, só o médico pode dar a palavra final. Os funcionários da Copel deram um ok e agora a doutora Rita de Cássia do SAMU está subindo no telhado. A médica intervencionista já realizou os procedimentos necessários e agora fala com a nossa equipe. Sim, realmente ele está em óbito, foi uma descarga elétrica muito forte, com queimadura e exposição de abdômen, queimadura de extremidades de mão, pés, e já está em midríase, em parada cardiorrespiratória, sem condições de nenhuma intervenção. O médico tem que estar sempre preparado, né, doutora? Que a senhora teve que subir a escada ali, descer, colocando em risco também, né, a sua própria integridade. Realmente, mas faz parte aí do ofício da gente e tem que ir lá realmente constatar, porque a última esperança é que morre. A gente sempre tenta achar que tem condições de fazer alguma coisa. A vítima já foi identificada. Trata-se de José César Fonseca Gomes, 29 anos, morador de Sarandi. Segundo informações, ele estava com casamento marcado para sábado, amanhã, às 17 horas. A viatura do IML está transportando o corpo para o Instituto Médico Legal de Maringá.